Sorocaba! Ai que beleza! 2018, só pescaria esse ano, vai ser melhor de mão, hein? Subiu, tá subindo peixe pra caramba, olha que chique, ó. Pera lá, pera lá. Deixa eu aproveitar e mostrar um negócio pra vocês, ó. Tem gente que fala que não gosta de comer um tarpeixe, que é uma qualidade de peixe, porque tem espinho, outro porque tem espinho. O peixe é o seguinte, todos os peixes têm espinho. Tem um que tem mais, tem um que tem menos. Mas é o jeito de preparar. Às vezes tem peixe que tem muito espinho, mas é, ó, saboroso. Piranha, por exemplo. Piranha é bom demais de sabor, moço. Comer frita, velho. Fazer moho e tudo, mais frita, ó. Dá pra comer sim. Só saber tirar o filé ou retalhar certinho. Beleza? Agora vamos falar do tambiú. O lambari, ou seja, o lambari. Beleza? Gente que não sabe comer lambari. Frita o lambari, deixa muito branquinho, muito mole. Fica ruim, tem muito espinho, tá? Se gostar de comer ele mole, beleza. Tem um sacrifício lá de tirar os espinhos. Mas o ponto certo do lambari é esse aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Olha que beleza, olha que chique, ó. Tambiú, lambari não tem pra ninguém, hein? Lambarizada, ó. Tem na farmácia, não tem. Olha lá, vou ensinar agora. Aí tem um jeito de comer o lambari. Tem gente que não sabe. Pega o lambari lá, vai lá, tá, pega o lambari, ó. Fica lá, quebra aqui, quebra ali, tira uma carninha ali, tira uma carninha. Não é assim que come peixe, tá? Não só o lambari, mas outros peixes também aí, depois de retalhadinho. É assim que come o lambari, ó. Não é pegar e morder inteiro, assim, ah, bocô, não. É o jeito de comer, é pra você cortar os espinhos. Eu já fritei ele, ó, meio retalhadinho, assim, ó. Dá uma retalhada nele, já pra gordura entrar por dentro da carne e fritar os espinhos. O espinho vai ficar meio seco lá. Entendeu? Eles estão inteiros, mas também seco, ó. Beleza. Então, ou seja, eles estão fritos, tá? Aí você vai fazer o seguinte, o que, que você vai ver de comer? Começar a comer da onde você começar, que seja, ó. Assim, ó. Mordendo curtinho, assim, ó. Vai mordendo, mordendo, mordendo. É igual uma trituradora. Vai triturando, vai entrando pra dentro do triturador, assim, ó. Você vai sentindo o sabor. Depois que você mastigar lá pra dentro, os espinhos tá tudo miudinho. Pode mastigar e comer e engolir sem medo, ó. É assim que come lambari, ó. Ó. Mas é aqui, né? Ó. Ó, ó, ai que beleza, ó, bom demais, acompanhado com arrozinho branco com maionese, pode ser maionese mesmo, vou, dessas compradas assim, ó, se der fazer um molinho meio de peixe, melhor ainda, né, ó. Ó, pode engolir. Os espinhos já triturou, tá tudo cortadinho, curtinho assim, ó. Ó, pode comer sem medo, ó. Bom. O sabor do lambari é especial, é especial. Um pouquinho de maionese no arroz. Se quiser fazer um molinho caprichado pra você comer separado, não é pra ninguém. Ó. Aí, beleza. O restinho. A cabeça do lambari, então, tem um sabor que eu vou falar pra você, hein? Bom demais da conta. Ó. Ó. Beleza? Olha que beleza. Ah, não tem isso. Os espinhos. Triturou tudo. Já era. Pode comer sem medo. Bem torradinho. O sabor do lambari não tem mais ninguém. Tá bom? Para de frescura. Ele fica tirando um pedacinho dali, pedacinho daqui, carinho. Para. É, o negócio é, ó. É o jeito de comer. Tá? Vai mordendo curtinho assim. Vai triturando assim. Triturando. Vai entrando. Tá bom? Mas tá lá na boca. Já tá tudo triturado, hein? Beleza? Aprendeu a comer lambari? Show de bola! Tamo junto, 2018! É nóis! Bora pescar, cambada!